Fala aí, seus mal acabados, bom com vocês? Tá aqui com a Chiquinha. Pra quem não sabe, essa moto aqui é uma Iron 1200 2019. Eu não consigo me livrar dela. Quem quiser comprar, ó, manda mensagem pra mim. Tô vendendo. Só que eu não consigo me livrar dela, não porque não tem comprador, mas eu boto pra vender, depois eu desisto. Mas vamos lá. Eu sou jaquetinha, assumido. Bom, mas esse vídeo aqui eu quero falar com vocês sobre a TVS. E essa notícia que nessa semana, no início de outubro, o meu irmão Ricardo, do canal Papo na Moto, trouxe em primeira mão, informando aí que a TVS, que eu já explico rapidamente o que é a TVS, e essa montadora, ela vai vender motos diretamente aqui no Brasil e não somente representada pela Dafra. Mas antes, deixa eu pedir para você se inscrever aqui no canal. Faz aquela coisa toda que a gente pede, que é muito importante, tá, gente? Por que que todo produtor de conteúdo pede para você deixar o joinha? Porque é importante pro algoritmo. Só que aqui eu vou pedir além. Dá uma verificada na sua inscrição. Opa! Presta atenção, fi. Avô, eu quase que eu enfio o dedo na buzina aqui, mas nem precisa. Aqui o motor de barco, o cara ouviu na hora, vocês viram, né? Bora, amiguinho, acontece, acontece. Essas coisas acontecem. E aí é o seguinte, TVS é uma das maiores montadoras de motos do mundo, né? Uma gigante indiana, fabrica várias motos de baixa cilindrada. Inclusive, ela fabrica a linha G310 da BMW, né? Para você que tem curiosidade para saber a relevância da TVS, ela fabrica, assim como a Bajaj fabrica a nova linha 400, né? A Scrambler e a Speed, a TVS fabrica a linha 310 da BMW. É uma empresa com produtos muito bons. É uma empresa que tem um nome muito consolidado lá na Índia. É uma empresa que realmente tem produtos muito bons, como por exemplo a Apache RTR200, vendida aqui pela Dafra. E recentemente vocês viram também no canal do meu irmão Bill o lançamento da linha 310, né? Apache 310. E lá na Índia já existe a linha R310R, que é uma carenada, né? Com o mesmo motor 310 da linha Apache 310, que foi anunciada agora. Então tem muita coisa legal na TVS, né? Nas motos de baixa cilindrada. E aí, pra você que acha, ah, cara, isso aí é uma moto indiana, a moto, ah, essas motos não prestam, tudo lixo indiano, ah! Você que fala isso é porque realmente você não tem conhecimento. Eu até sou empático, tenho até empatia por você. Mas se você fizer um estudo legal e até mesmo acompanhar o canal do Bill, canal de outros colegas que sempre falam de motos lá de fora, você, amiguinho, você vai entender que a TVS é uma marca que tem produtos com boa durabilidade. Inclusive as motos da Motul, né, essas motinhas aí de 100 cilindradas, né, 100, 110 cilindradas, elas estão mandando bem aqui no Brasil. A Motul importa essas motos, que são motos da TVS. E essas motinhas estão aí se transformando em verdadeiros jumentinhos aqui do Brasil. Jumentinho que eu falo na força e na robustez, né? Porque aqui no Nordeste o jumentinho, ele era usado até pouco tempo, né? Antes das motos se tornarem mais populares, o pessoal do interiorzão aqui do sertão usava o jumentinho para poder carregar a coisa. Então, quando a gente fala jumento, é um animal extremamente robusto, resistente, aguenta carga. E essas motinhas da a polícia militar da Bahia fazendo o seu trabalho,
Beijo aí a todos os policiais militares da Bahia. E no dia que eu tiver qualquer abordagem, eu não levo pro coração, tá? Vocês motociclistas, sempre que vocês forem abordados pela Polícia Militar da Bahia, entendam que faz parte do trabalho e pra nossa, isso é para nossa proteção. Mas, vamos lá. Toda abordagem, né? Para nossa proteção como motociclista também. Então são motinhas extremamente robustas. A galera que tá usando essas motos no dia a dia, né? No aluguel das motos da Motul, tem feito muitos elogios. A galera tem elogiado muito essas motos. E eu fico muito feliz, porque também só reforça a qualidade e a evolução das motos indianas. Isso me deixa muito satisfeito. Então eu contextualizei o que é a TVS para vocês entenderem. Eu sei que vocês já viram isso nos canais, mas eu preciso contextualizar aqui, porque vai aqui, né? A TVS é uma empresa gigantesca. Eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo o link do site oficial lá da Índia. Vocês podem ver na versão em inglês, mas tem várias imagens para vocês poderem passear lá e verem que tem moto elétrica, tem scooter, scooter elétrica, tem motos muito legais para vocês olharem, e são motos populares. E vale a pena vocês darem uma conferida. Então vou deixar o link do site lá da TVS aqui na descrição desse vídeo. Vale muito a pena você olhar, tá? Dá uma pesquisada para vocês entenderem o que está por vir aqui pra gente. Isso é muito bom. Então, Rick, voltando agora para a informação do meu irmão Ricardo. O Rick, ele trouxe em primeira mão essa informação. E, cara, eu já sabia disso, né? Ele já tinha me falado, mas obviamente ele tinha que dar a notícia. Ele já tinha conversado isso comigo, com o Marcão. Como ele mesmo falou no vídeo, a gente já sabia dessa informação. A gente tem várias informações que a gente acaba não falando, por uma questão também de ética. E outras informações que a gente tem também por uma questão de ética, não somente com os colegas, mas com outras fontes. E o Rick é um cara que tem muita fonte, é um cara que tem muita informação, mesmo ele não sendo um canal de notícias. E ele trouxe essa informação em primeira mão, muito importante, porque a gente começa a ver uma movimentação aí das marcas asiáticas rumo ao Brasil, não somente de carro, como a gente está vendo aí as elétricas GWM, BYD, vindo aqui para o Brasil, entendendo que o Brasil é um mercado consumidor muito interessante, né? É um mercado consumidor ávido por veículos, precisando de veículos elétricos, precisando de veículos com custo-benefício. E nas motos a mesma coisa. Galera, se vocês tiverem a paciência de olhar lá no site da TVS, vocês vão ficar impressionados com a qualidade das motos. Inclusive, eles acabaram de lançar uma moto que é na pegada da CG. É uma moto de baixa cilindrada, na pegada da CG, só que com conectividade. Os caras, eles estão muito à frente, muito à frente. Então quando você pensar na Índia, por isso que eu fico brincando, né? Quando se pensa na Índia, vai lá, pensa no tuk-tuk, né? Na vaca andando sozinha lá no meio do trânsito, no corpo boiando no Ganges. A Índia é muito mais do que isso, galera. A Índia tem colocado nas suas motocicletas muita tecnologia embarcada, como eu falei, Bluetooth, né? Conectividade. Então essas motos, e eu tô falando de moto de baixa cilindrada, né? Motos populares, que o cara conecta o Bluetooth, o celular, e aí ele consegue ter toda a métrica da moto, né? Toda a telemetria, né? A palavra certa é essa, toda a telemetria da moto. Distância percorrida, consumo, várias coisas. Então, a TVS é uma empresa que vai trazer muita novidade pra gente. E a minha opinião sobre isso é a melhor possível, mais positiva possível. Eu ainda conversei com o Rick, perguntando se ele tinha informação, se realmente a TVS... Eu ainda duvidei, né? Eu fiz, pô, será que os caras vêm mesmo? A operação deles? Ele até lançou hoje um vídeo, né? Eu tô falando no dia
5 de outubro, né? Tô gravando no dia 5 de outubro. E ele lançou um vídeo hoje falando sobre isso, que ele não acha que a Dafra vai assumir a operação da TVS ou representar a TVS, porque não faz sentido. Ele mesmo falou isso. E realmente não faz sentido, gente, a TVS anunciar isso, né? Pelo menos na fonte dele, ainda não anunciou oficialmente, né? Mas na fonte dele. E aí existe toda uma movimentação, que não vem ao caso eu falar aqui agora, quem tem que falar isso é o Rick. Mas já existe toda uma movimentação da TVS aqui no Brasil, inclusive com homologação de motos, etc. E não faz sentido tudo isso ocorrer pela TVS e a Dafra assumir operações. O que eu falei com o Rick, o que eu acho é que acredito que a TVS, e acredito, isso aqui é uma especulação, tá? Acredito que a TVS ela venha inicialmente como a Bajaj veio, como a Royal veio, como a própria BMW veio lá atrás, montando suas motos na estrutura da Dafra. Então, acredito que isso seja um caminho muito natural, até porque é aquele período de adequação ao Brasil, entender um pouco a operação, até tomar o caminho próprio, que foi o que a própria BMW fez, né? A BMW ela também veio pela Dafra, ficou um tempo lá até sua adequação e hoje ela já tem sua montadora e tudo mais. Então eu acho que isso é muito positivo, a gente vai ter aí boas opções. Ainda não faço ideia como é que vai ser esse modelo, né? Porque a Motul hoje ela importa as motos da TVS. A Dafra ela tem a Apache RTR 200, que é uma moto da TVS. Pelo que o Rick falou, o contrato vai ser... Não, acho que foi o Bill que falou. E aí peço desculpas aos meus amigos Bill e Rick se eu estiver confundindo aí quem deu a notícia. Mas o que importa é o crédito, né, a essas pessoas que fazem um trabalho excelente. Eu acho que foi o Bill que falou, através da fonte dele, que parece que os contratos serão mantidos da Dafra com a TVS, provavelmente também com a Motul. Mas eu acredito que a longo prazo a própria TVS ela faça aí a montagem dessas motos e assuma as operações de fato, né, a longo prazo, e comece a vender motos, que nós temos aí uma necessidade grande. O Brasil tem uma necessidade grande de motos de baixa cilindrada com boa qualidade, com motos de baixa cilindrada com boa potência. E os indianos eles têm feito um trabalho muito bom, porque galera, nós estamos numa crise econômica já há muitos anos, já tem mais de 10 anos que estamos com essa crise econômica. Brasileiro está sem grana, brasileiro não está com condição nem de comprar moto de média alta cilindrada, quiçá alta cilindrada. Então o caminho é moto de baixa cilindrada mesmo, esse é o caminho. E é um caminho muito difícil de mudar a curto prazo ou médio prazo. Então as marcas indianas, chinesas e até as montadoras que cá estão entendem isso e focam nas motos de baixa cilindrada, até 450 cilindradas, porque esse é o grande nicho do mercado, é a grande parcela de consumo. Aí se vocês pensarem que motos hoje estão muito caras, né? A moto ela desvaloriza, mas as peças não. Então por mais que você compre uma moto, fique muitos anos com ela, ela vai desvalorizar, mas o valor de manutenção das peças não desvaloriza. As peças aumentam. Então é esse custo que você também tem que pensar. Então motos estão muito caras, seguro está caro. É muito caro manter uma moto de média alta cilindrada. Então esse nicho, esse segmento de moto de baixa cilindrada é uma grande oportunidade para essas marcas que estão vindo. E aí vamos imaginar a TVS chegando, ela vai brigar com a Bajaj, ela vai brigar com a Royal, vai ser uma briga boa. E aí, tio Chico, pergunta de vocês, tio Chico, será que a TVS ela vai brigar com a Honda? Será que ela vai chegar junto com a Honda? Eu acho que não, galera. Eu acho que não. Posso me enganar, eu tenho aí 60% de chance de me enganar, tá? Mas por uma questão de preconceito mesmo, porque a TVS ela não demonstrou ainda essa gana toda de chegar brigando com a maior do Brasil. A Bajaj ela demonstrou já desde lá de trás, e já também anunciando fábrica e tudo mais.
Eu sei que essa operação e essa novidade é muito recente, né, da TVS, mas eu acredito que ela não tenha esse intuito de, pelo menos a curto, médio prazo, brigar com a Honda, por exemplo, ou até mesmo uma segunda colocação com a Yamaha. Ela tem produto para isso, tá? Ela tem produto para brigar. E tem produto bom mesmo. Se ela quiser brigar com a Honda, ela tem as motinhas lá, as mesmas que a Motu opera, e ela tem outras motos. Ela pode brigar sim. A linha 310, por exemplo, são motos espetaculares, que brigam com a linha 300 da Honda, inclusive essa nova XRE que vai chegar, a CB300F. Então vai brigar, e briga com muito mais potência, com muito mais tecnologia, qualidade, design, né? E só que eu não sei o interesse, né? Quanto que eles vão botar? E é La Plata, é isso que faz a diferença entre uma empresa chegar aqui para tomar uma posição ou marcar território, ou simplesmente chegar aqui só para vender algumas unidades. E é isso que a gente quer. A gente quer que, na realidade, eles briguem, né? Não vender somente algumas motos. A gente quer que essas indianas cheguem aqui para poder tomar fatia de mercado e fazer com que a Honda ela entre pro jogo, entre pra briga. E a Yamaha também. A Yamaha, a Honda, todas elas entrando no quebra-pau. E o que é quebra-pau? É preço, é moto com qualidade, é acordar pra vida, lançar moto com conectividade, com qualidade melhor. É isso que a gente exige e é isso que a gente quer. Tá bom? Eu vejo isso com muito bons olhos. A Honda. A TVS, é porque eu tô atento aqui, galera. Eu tô falando com vocês, mas eu não dou mole. Esse momento aqui é um momento perigosíssimo. O sol, vocês estão vendo, o sol tá baixando. Então as pessoas ficam com a visibilidade muito comprometida. E eu tô aqui ligado no retrovisor pra nenhum carro dar aqui no fundo. Então qualquer coisa eu entro no corredor. Então por isso que eu tô conversando com vocês e dando essas engasgadas. Não é porque eu tô com um processador lento, não, ou a memória RAM fraca. É porque eu tô ligado aqui no meu retrovisor, bem esperto, exatamente porque esse período aqui, o sol ele tá no horizonte, tá bem perigoso. Tá bom? Então beijo pra vocês, direção defensiva, né? E sempre trabalhando a visão 360, né? Olhando os retrovisores, a frente, é o que eu prezo aqui no canal. Bom, beijo pra vocês, deixa aí nos comentários. Sabe o que eu queria ler de vocês? As especulações. Eu gosto muito das especulações de vocês. Vocês são um público extremamente qualificado. E eu queria saber qual a especulação de vocês sobre a TVS. Será que eles vão brigar com a Honda? Será que eles vão brigar? Vão chegar aqui para tomar a segunda colocação da Yamaha? Ou será que eles vão lançar a moto aqui simplesmente para marcar território e dane-se, sodas? Eu quero muito saber a opinião de cada um de vocês. Deixa aí no comentário, pode fazer textão, pode fazer análise, eu adoro ler. Vocês sabem que às vezes uma análise que vocês fazem, que vocês colocam aí no comentário, vira vídeo, tá? Eu comento nas lives, vira corte, vira vídeo. Então faz uma análise legal aí pra eu poder fazer aí, quem sabe, um vídeo analisando a sua análise, tá certo? Beijo pra vocês, deixa aí nos comentários. Se você gostou, dá um joinha. Me segue lá no Instagram, galera. @ Chico Sepúlveda. Valeu!